história legal. Cadê ele? Ele tá aí, não? Tá bom, aí. Vou ter que ir assim. Vou pegar o ônibus e errar pra você. Tô muito cansado. Porque eu vou entrar lá no mercado. Outra viagem. Não, vai virar, eu peguei o ônibus. Nossa, Miguel, já tá o veneno. Miguel tá o veneno. Só que não sabe nada de novo. Miguel tá o veneno. Ele que foi com o cara pra lá, né? É isso que levou. Meu pai, meu irmão. Tá o veneno. Tá o veneno. Sei que tá o veneno. É como ele chega. Mas eu soltei com o ônibus, já de você. Falei, ó, saí, peguei outro, peguei esse, peguei outro. Mas peguei o ônibus, mas estão todo mundo junto. Você vai, José? Vou buscar ele. Tá com a gente? Se morrer um, todos nós. Amigo é amigo. Inimigo para sempre. Eu falei, quando eu soltei do André, você se vai? Vai ficar pra trás? Vem no Campo Grande. Vem no Campo Grande. É assim. Depois eu vou buscar. Vou pra Brasil, Vila Velha. É mais todo. Eu conheço,